aqui digo, só, ei, só irmão, me dá também está comendo, o aqui me deu uma sordão, compreende? Ei, mal abo boa carta de recomendação, pero me só na comida agora aqui, botei um copo. Seguro que sim, okay. Natuurlijk, alsjeblieft, meneer. Wie sabe que kom ik raken? Oké. Oké, okay, na mijn lezen kan ik graduar na Hollanda, studeer economische zaken voor 6 jaar. Economische wow. Zaken, correct. Zeg, oei, anto, full graduar met bachelor's en master's, ik ga in kabinet Rutte. Rutte? Yes. Rutte, no? Zeg dat correct, ja. En je bent het idioma daarmee? Sí. Sei da hopi, hopi correcto, mi ta papi a diferente idioma, mi asta papi un poco di francês, je le parle francês. Ta me mi sa un poco di alemão, se ti mister nos camp, o camp, mi camp, nos camp. Mi sa un poco di turcos, un poco di turcos, mi sa. Uau, tremendo! Bossa, nan di, no, com botar hopi, hopi, qualificar pra trabalho. Pero nunca me pensa botar assim na qualificar, mano. Oh, stop, stop. Liberame de bichar, bossa. Mas é dunk. Mas é que eu não tenho quase que coin aqui, não? Tá dispar, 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 roda, me dá assim. Ei, hey, irmão, botei entre a bolsa. Botei uma topa dele com o lixo. História particular, tem que ter que coin, homem. Não, mineiro, mano. Uau, sério? Cê é só, vamos começar, tá sendo encostar. Essa coisa que tá incrível, que me propisa. Mas dunk, me estudia assim na roupa, ah, pra foder meu país, a hora que. Mi que sirve mi pueblo para nos poiba nos país para adelante más progreso. Así no mero, ey, te coi pendeo ni mi que escucha, ese nami de vos escucha. O sea, hopi ni tapame malo de nos, cuente con nosta horta más con Mike. Y en coi pendeo también, tiene un peixe, ¿no? Coi ama patín chiquito, patín misquiconho, patín preto, un coacina. Un coacina, tapame y en coi pendeo de nos. Anto, ey, o sea, a mi te descontento con nos tío un cruz novo, tengo con lixo, hermano. Ey. Tá, bota pra trás de peixe, não? Patinho chiquito? Ei, papinho com pneus, vou querer, irmão, papinho com pneus de novo. É, vou querer, vou querer um cerveja, irmão. Toma, irmão. Oh, moça, ei. Tá bizarro, irmão. Pero, just bizarro. Ei, guarda, você sempre me dá bisa, não os cruz, não, tem que stick together, irmão. Especialmente, tem a situação aqui, irmão. A situação não rodida, pessoal, ei, botou com pedra pra esquerda, irmão. Nós tem, e come homem, de 24 horas, come. Aí, quando tá zunra, abre notinha, nós também, ei. Sorry, agora, mi fam, nuta cruz. Hã? Como, man? Well, mi fam en Nuta Croes. Tu costa ok, meneer? Bora, bora. Dá uma chance, doutor. Ángela. Ángela. Ya, vai te ser. Ángela, boa bispo, botar outra saque, homem, que isso fala Nota Cruz. What? Como assim, né? Nota Cruz? É homem, isso fala tá cruzada. Você é um nome, você está rincando? Nem Cocolishi. What? What? Pior, it is que be... Coco... Oh, yeah. Yeah. Ah, eu vou botar o aqui, não? Ah, eu vou botar o aqui. Ah, faz cansado. Não. Econa aqui não por. Ei, econa aqui não por passa. Ah, isso é fault. Minha pedida. Uac, se você não está a caçar com mulher cruz, eu me sacava de macha aero, mano. Macha aero. Eu não sabia o que acontece, eu não estava a caçar. Que bagaço, assim, boi-me. Boi-me, vai me ser. Não, me não pretende. Vai me ser, eu não estava a caçar. Me não pretende, né? Me não pretende. Não, me não pretende nenhum corpo. Hermano, ei, danke pra vim, sua. Nós temos mal. Yamami? Sim, passou. Okay. Não, passou, eu quero passar com dor com. Eu tenho fogo de monombra, de alguma maneira. Então, monombra tá cruzada, mas pensa que tá cruz, então era dor e sei. Não preocupava, nós temos mal, irmão. Nós temos mal. Kiko, sorry, guarda, sabe que tá pra sobre mi fam. Nota Croes?
É bom ter que comer para sair na guru, mano. Cata, rende AVP, mandava aqui, não me papel, entendeu? Ei, security! Ei, saque o amor que pame, saque o amor que pame. Ah, aquela, botame. Ok, stop, curado. Saque o amor que pame, vem. Sorry, pero abonota John Cruz. Missa, sei, pero... Does that betekent abotinku bai? Vou. Yeah. Vamos, né? Pero minuta compromis... Niks te compromis. Er was een kleine vergissing. En, abo... Por favor, por sali die officina. Oh, hold on. Bro. Kos akita... Afschuwelijk! No, niet meer mensen wat ik hier denk. Bam, bam. Sorry, hoor. Laat me los! Laat me peluken! Fonto die mama hebben! Wil je een zwarte? Ik moet een kassaal kruis. Als je nog maar zo'n tempel moet kappen, dan heb je een arm. Last time!